Como entender a luz? Como entender daquilo que somos feitos, todos nós? Como entender a nossa essência? Como entender tamanha intensidade, explosão de sentimentos? Como entender Deus habitando dentro de mim, de você, de todos nós, de tudo? Como entender as longas distâncias do cosmos? A resposta é: não entenda, sinta, seja. Vibre na mesma sintonia. Integre-se. Volte para dentro. Expanda. Cresça. Como o Big Bang. Amplie. Crie. Ilumine-se. Que essas palavras ecoem tão alto como o maior alto-falante já existente. Que cada átomo de seus corpos vibrem na frequência do Pai, na frequência da criação. Que vocês sintam o poder emanando de dentro de vocês. Esse poder que se confunde com o ar, que se confunde com as paredes, que se confunde com o solo, com o chão, com as roupas, com a pele, com os ossos, com os órgãos. Esse poder que é tudo. Esse poder que se chama amor, que estremece, que preenche e traz significado. Esse sentimento, quando bate, e sentimos que todas as respostas foram respondidas em um átimo de segundo. Esse amor que, quando vem, tudo faz sentido, como se nunca saíssemos dessa fonte. Esse amor que vibra e que diminui todas as distâncias. Estamos em todos os lugares, o tempo todo. Estamos no cosmos. Estamos em todas as estrelas. Vibramos juntos. Crescemos, ampliamos, expandimos juntos. Sempre foi assim, sempre será. Essa é a realidade. Esse é o amor do Pai. Sintam e vivam essa luz. Vivam esse amor. Cultivem essa paz interior. Nunca esqueçam deste momento. Do momento do reencontro com o Pai. Ouçam a voz do Pai, que não fala com palavras, que não pronuncia com vocalizações, mas fala com sentimento.
sintam esse sentimento de amor abalando todas as suas estruturas, te estremecendo por completo. E tudo começa a fazer sentido. Tenham essa experiência, sintam essa experiência, vivam isso o tempo todo. Me despeço de todos vocês, mas meu coração está ligado, está conectado com cada um, em todos os níveis, em todas as dimensões, em qualquer proporção, em qualquer tempo. Muito amor e muita luz.